Ueba, fala aí galera, o Toque Passa de volta para falar de uma polêmica, decisão da Conmebol de colocar a final da Libertadores em Madrid. Deixa aí seu comentário, eu quero saber qual é a sua opinião sobre essa mudança. Para quem não sabe, aconteceu a primeira partida da Libertadores, a final da Libertadores, considerada por muitos e por mim também, o maior jogo de todos os tempos desse torneio sul-americano entre River e Boca lá na Bombonera. Né? Tivemos o primeiro jogo e duas semanas depois ia acontecer o segundo jogo no Monumental de Núñez, no último final de semana. E aí, uma parte da torcida do River Plate atacou o ônibus do Boca Juniors com pedras, latas e tudo mais e conseguiram estraçalhar o vidro do ônibus do Boca. Por isso, o jogo foi suspenso naquele sábado, ia acontecer por volta mais ou menos de tarde no sábado, e ele foi adiado, suspenso, para o domingo. No domingo, a Conmebol ainda não tinha tomado uma decisão e as pessoas foram ao estádio, os torcedores voltaram aí para o estádio. E quando as pessoas já tinham entrado no estádio, 20 minutos depois, mais ou menos, a Conmebol fez uma coletiva para dizer que ia suspender a final da Libertadores da América sem data pré-determinada. Não existia ainda uma decisão geral para isso. E o presidente da Conmebol disse que ia se reunir com os presidentes de Boca e River Plate para decidir o que ia fazer, aonde que ia ser essa final. E aí começaram os boatos durante essa semana inteira sobre o que ia acontecer. E hoje a gente teve a decisão final. A Conmebol decidiu que a final será em Madrid, no Santiago Bernabéu, no estádio do Real Madrid. Boca e River vão decidir a Libertadores da América na Europa, na Espanha, no país que colonizou boa parte da América do Sul. A final da Libertadores da América vai ser em um país que colonizou a América. Tirando essa parte ridícula dessa decisão da Conmebol, e de todas as piadas que estão acontecendo na internet devido a isso, e faz todo sentido, é muito irônico mesmo, que num ano e numa época onde a gente está vendo o mundo virar de cabeça para baixo em vários conceitos, a gente vê uma taça que se chama Libertadores da América, e ele acaba tendo uma final na Espanha, na Europa, fora de casa. É algo absurdo. Mas vamos entrar em detalhe e tentar discutir isso direito sobre o que isso significa para o futebol sul-americano. Primeiro, antes de tudo, minha opinião. Eu acho que o River deveria ser punido pelo que aconteceu. A própria Conmebol é culpada sim do que aconteceu, ela é responsável pela segurança dos jogadores dentro da competição, assim como a segurança pública de Buenos Aires, que não conseguiu defender devidamente o ônibus do Boca Juniors. Porém, em outras situações relativas, relacionadas a segurança em estádio, violência de torcida e tudo mais, em vários outros momentos da Libertadores, times como o próprio Boca Juniors e o Santos, por exemplo, foram punidos e eliminados, sofreram punições severas em outras competições, né, nas competições seguintes da Conmebol, como perdendo o mando de campo, o Boca foi eliminado, o Santos perdeu o ponto e várias vezes isso já aconteceu. Como é uma final, como a gente já tinha tido o primeiro jogo, a Conmebol se abdicou de tomar uma decisão para punir o River Plate. Porque, convenhamos, jogar uma partida em campo neutro é um absurdo. É um absurdo o que aconteceu com o time que, na verdade, só fez a infração. O Boca Juniors está se prejudicando. Esse é o fato, né? Tipo, porque o River Plate fez isso. O River Plate deixou isto acontecer. É óbvio que não é culpa do clube. É óbvio que não é culpa dos jogadores. Mas a instituição precisa responder pelos atos da torcida. E isso aconteceu em diversos outros momentos. Agora, me espanta a habilidade, a genialidade da Conmebol de conseguir tomar uma decisão ruim atrás da outra. Por que no próprio sábado, quando foi suspenso o jogo, a Conmebol já não deveria ter suspendido de uma vez por todas a partida, chamado uma reunião, feito um conselho para entender o que queria fazer? Porque a punição para o River Plate precisa acontecer, ou precisava acontecer. E foi um absurdo fazer com que os torcedores tivessem ido novamente ao estádio no domingo. É muito amador. Mas é amador num nível. E eles deram muita sorte de não ter acontecido uma catástrofe de violência e de desordem em Buenos Aires naquele domingo. E vamos ver o que vai acontecer daqui pra frente na cidade. Porque, assim,
É de uma tristeza tão grande a gente ver um jogo tão importante, não só por ser uma final, mas por reunir dois dos grandes, os dois grandes nomes da Argentina, dois grandes nomes do futebol, grandes nomes do futebol sul-americano, e isso simplesmente foi jogado pelo ralo, sabe? A final que deveria ser a maior de todos os tempos se tornou a maior vergonha do futebol sul-americano de todos os tempos, frente a todo mundo. E como se não bastasse, agora a gente vai pegar essa vergonha inteira e colocar numa vitrine na Europa, na vitrine do futebol que teoricamente deu certo no mundo. É revoltante, é triste ver um negócio desse acontecer, é uma desordem que existe na Conmebol, e eu não vejo a hora dos clubes se unirem, que sejam os clubes brasileiros, se unirem para conseguir abdicar dessa competição ou das competições que a Conmebol organiza. Sempre há gente prejudicada, sempre há uma ódio à violência, e esse negócio de que, tipo, ah, é legal, futebol raiz. Gente, futebol raiz, ele pode existir, ele tem que existir. Esse negócio de arena super moderna e tal, eu sou contra também. Agora, um futebol organizado, onde não exista esse tipo de injustiça, seja com time A, com time B, e que principalmente não exista essa coisa de violência, desorganização, as regras não existem, parece, nesse tipo de competição. É um absurdo o que aconteceu. Mas enfim, essa é a minha opinião, eu quero saber o que você acha. O River foi prejudicado, o Boca foi prejudicado, quem saiu perdendo nessa? E você concorda com essa final lá em Madrid? Lembrando que ano que vem a Libertadores vai ter final única pela primeira vez, e vai ser em Santiago. Deixa aí seus comentários, não esquece de curtir esse vídeo e assinar o canal. Valeu!